Que mais? 5421. 5421. Isso. Depois, assinando aqui. A Cleonice aqui, doutor. Não, não, já chega. Eu estou fazendo assim, ó. É daqui para lá. Camilo. 19, Camilo. Telefone. 9630. 9630. 4678. 4678. Aqui ainda. É Linho Lins. Hélio Lins. 1920. Hélio com H? Tá. Jeovai também entrou no Boqueirão. Hélio Lins. Telefone. Boqueirão de cercado. 9975. 9975. 0609. 0609. Tá lá mesmo, lá? Lá. Vanderlei Jeovai. Vanderlei. Telefone 665 966.